Se o teu carro precisa de manutenção, você precisa ter em quem confiar. Por isso, os irmãos Triboli fazem o melhor para o seu carro e para você. Oficina mecânica especializada e agora também com autopeças. Irmãos Triboli, Avenida Assis Brasil, 2130. Se precisar, ligue 3672-1468. Confira a agenda deste final de semana em Tapes. Nesta sexta-feira, a Planet Dance promove mais uma super festa, com grandes sucessos do momento e os melhores DJs da região. Venha dançar, curtir e se divertir na Planet Dance. Neste sábado, na Praça Central, será realizada a sexta edição da Mateada em homenagem ao Dia do Motociclista. O evento que contará com diversos shows, distribuição de brindes e feira de artesanato com produtos e acessórios para motociclistas começa a partir das 13 horas. Não perca este grande evento. Neste sábado, no Sindicato, o baile mais popular da região, o balanço será por conta da banda Melodia. Damas apenas R$10 e eles R$15. E na Planet Dance, venha curtir aquele funk made com DJ Kevin e DJ Didio. E quem comanda essa festa é o DJ Gui, DJ Léo e Sandrinho DJ. Venha curtir e se divertir nesta grande festa. Damas liberadas até a meia hora. Se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV pelo telefone 519-9930-3734. A agenda é gratuita.